tira isso aí. Deixa eu ver isso aí. Porra, é isso aqui. Eu encontrei, bro. Eu encontrei. Oh, ficou lindo o desenho, Lindo a velho. porra! Lindo a porra! Mostra essa porra dessa linha! Você botar a mão a foto desse cara safado! Lascou! Calma, rapaz. Vovô não precisa fazer isso não, vovô. Arrombou! Rapariga, quem foi que botou essa porra aqui? Foi ele, foi ele. Brau. Foi aquele cara safado, foi ele. Ei, ficou muito bonito o desenho. Ficou, não. você? Ficou bem. E eu vou incentivar! Vovô, vai fazer isso com o meu... Ei, vai fazer isso... Ei, esse homem pra mim também... Rapaz, tu sabe qual era a bandeira? Tinha aqui uma bandeira do Brasil, esse fresco tirou e botou isso aqui. E Esse homem pra mim também, vovô. Foi quase é o macho da sua mãe? Como é? E você tem que fazer! É pra você! Lascou! E não é o macho da sua mãe, seu cabra safado? Não é o macho da sua mãe? Não faça seu não. filho de rapariga. Não apaga esse desenho não. Foi bonito, vovô.